E aí, tropinha, bora aqui, bora pra final da CAF. Chegando aí, já vai chegando, deixando likezão aí já. Bora que bora. Aí o Grote já aqui, ó. Eita, bosa aqui já mandou aquele mãe, eu te amo. Eita, doidão, já chegando todo mundo na live. Vamos que vamos. É final da série C, é final da série A. E amanhã é final da série B, tropinha. Bora que bora, já deixando likezão. Vamos lá. É isso aí, tropa. É hoje. E a Cia que já tá entrando aqui, tropa. Bora pra mais uma semana de CAF. E é a segunda edição que vai se chegando ao fim, tropinha. Segunda edição que vai chegando ao fim. Eita, que é isso, hein? É, tropa. É finaleira, é semana que vem começa novamente. Vamos que vamos, deixa eu arrumar aqui, tropinha. Deixa eu só um pouquinho, tropinha. Só um pouquinho aqui. Bora que bora, mais uma final eletrizante, tropa, eletrizante. Temos salas que ficaram para trás na Série A, tropa. Então hoje a Série A tá pesadíssima. A Série A, tropa, tem quatro salas pesada demais, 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 tropa. Eita, quatro salas, hein? Quem diria? Hoje o bicho vai aqui a final da Série B, tropa. Espero que o pessoal apareça. Salve Gabriel Sampaio, Kanzler, eita, novo integrante da BLB aí, já chegando aí, deixando aquele likezão. Que isso, mano, chegou já chegando na BLB aí, grande contratação, tropinha. Gabriel Sampaio, Kanzler, João Victor, Buri, salve João Victor, bora que bora, vamos que vamos. Vamos ver qual foi aqui que a rapaziada tá mandando aqui. Só esperar aqui o pessoal entrar pra gente já dar seguimento na série C, tropinha. Hoje eu tô ruim, ruinzão da voz. Tive um ensaio agora há pouco. Minha voz tá zoada hoje, tropinha. Nem sei como é que vai. Como é que vai? Tem alguém no slot do outros caras aí, mas vai ter slot sobrando, tropa. Vai ter slot sobrando. Então, nem se preocupem com isso aí, tropinha. Tem slot sobrando porque muita gente que vai faltar, certeza, da MEC. Mas é isso aí, tropinha. Vamos ver. Aí, tropinha que tá no chat aí, já fala aí, já me diz aí como é que tá o áudio. João Victor, Buri só tem 19 dimas. Olha isso, tô pobretão de dimas agora. Mas se eu colocar diamante aí, pretendo colocar pra pegar aquela calça angelical marota. Aí dá presente sim, cara. Aí, ó. Que vocês acharam dessa skin aí? Tá top ou não tá top? Só que a calça angelical só tem por 3 dias, como todo mundo, né, tropa? Dizem algumas pessoas que dia 7 tá chegando. Se dia 7 tiver chegando aí, eu vou tentar tá pegando essa calça angelical porque eu achei que ficou muito top. Aqui, tropinha, e vou tentar atualizar esse passe. Tem quase todos os passes, tropa. Esses dois aqui eu não tenho, mas esse de agora eu vou atualizar. E falta só dois passes aqui. O resto para trás ali eu tenho todos os passes. É, tropinha. Me falta essa calça angelical pra minha conta ficar mais topzinha. Bora que bora. Tá chegando aqui a tropa da ST. A tropa da CIA já tá se localizando ali. A ST tá chegando, a CS. Bora que bora. Bora que bora. Valeu, João Victor. Valeu. Sabe demais. Já vão deixando aquele likezão, tropinha, inscrevendo no canal para nós bater 150 inscritos, tropa. Aí, 142. Falta pouco para chegar naqueles 150 inscritos.
E aí, rumo aos 1.000 inscritos, nossa, falta muito. Aí falta muito, tropa. Aí falta muito. Ah, vem chegando, tropinha. Que mais tarde tem Série A e eu quero ver o bicho pegar, tropa. A Série A tá pesada, pesada demais. Tropinha daqui, ó. Acredito que a CIA, a BLB, a CS e a ST aqui serão as guildas que vão subir pra Série B, tropa. Acredito, acredito. Vamos estar vendo aí como é que vai se sair. Duas salinhas agora, tropinha. Duas salinhas agora. É, topzera. Isso aí, mano. Fala aí, tropinha. Já vai compartilhando a live pra tá ajudando. E vamos que vamos. Salve, salve, tropa. Valeu aí. Tá todo mundo deixando aquele like. Top demais, tropinha. Eu quero ver, tropa, se eu arrumo aqui pra fazer a live direto no PC, tropa. Porque eu até vou estar dando uma olhada aqui. Tropinha, no meu Smart Gaga. Não. Aí, tropinha, alguém me indica aí um. Eu não quero nem pra jogar, tropa. Eu não quero nem pra jogar. Meu PC ele estragou. Eu era emulador, mas meu PC estragou. E eu preciso de um. No emulador. Super leve, só para mim fazer as lives, tropa. Só para mim fazer as lives das salas aqui. Só para isso, tropinha. Eu já tenho até o gravador, tudo. Já cheguei a fazer alguma live usando o PC, jogando Free Fire. Só que meu PC deu pau nas memórias. Aí alguém me indica aí, tropa. Eu tenho um Smart Gaga aqui, mas acabou que não tá funcionando muito bem. Se alguém souber do outro emulador leve, levíssimo, tropa. E não preciso nem jogar, tropa. Só para fazer as salas. Aí já deixa aí nos comentários aí pra gente ver se começa a fazer uma live top pelo PC, que é muito melhor que o celular, tropa. Olha o tamanho dessa câmera aqui, tropa. Essa câmera aqui é. Não dá pra enxergar nada, tropinha. Não tá muito legal não, mas é o que a gente tem. Se Deus quiser, a gente vai estar crescendo aí. E melhorando as coisas, tropinha. Bora aqui, bora. Quem falta aí, tropa? A CIA já tá por aqui. A BLB, a CS. Tem um integrante só. A ST. Tá topzera demais. Aqui é a tropa da HDM que trocou, rapaziada. Trocou. Série A ou Série C agora? Série C. Texin. Série C, maninho. Série C. Salve, salve. Série C agora. Série A daqui a pouquinho. Duas salas da Série C e depois começa a Série A. Vai estar insana a Série A, tropa. Tem muita briga. Aqui também tem, tropa. Aqui a CIA tá brigando lá por as primeiras colocações lá. Eu acredito que a ST. Não lembro agora, mas tá top demais. Hoje é a final, tropinha. Final. Emoção total nessa final da CAF, tropa. Emoção total. Vamos ver aqui. Como é que tá a classificação, tropinha? Da Série C. Deixa eu dar uma olhada. Tropa. Quem tá em primeiro lugar é a CIA, tropa. É a CIA. Quem tá em segundo lugar é a CS, tropa. Olha a briga. Olha a briga entre a CIA e a CS ali. É, pelas primeiras colocações, e aqui a ST em terceiro lugar é a briga pela primeira colocação, tropa. ST, CIA e a CS, tropa. É a briga aqui. E ali logo mais vem a BLB, tropa, que também sobe. Se todos se manterem nessas posições, todos sobem ali, tropa. Tem mais uma CS também que pode subir também, tropa. Tá insana essa série B. Insana. É, primeiro lugar aqui, ó. A CIA aí, ó. Representando a CIA, tropa. Muito bom, muito bom. Bora aqui, bora, tropinha. Vamos ver. Gol BLB, Gabriel Sampaio, salve. Salve, Flávio Coutinho aí, grande Flávio. Flávio é um integrante da minha line, tropa. Aí, a minha line, a line Apocalipse. Apocalipse que joga amanhã pela Série B, tropinha. A line tá pesada demais. Tá pesada demais. Flávio aí tá jogando muito amassando o BLB. Flávio.
É, tropinha. Vamos ver aqui. Ih, já tá na hora, tropa. Já tá na hora. Tá na hora. Cadê o compromisso? Vamos ver aqui, tropa. Tá na hora. Começou, tropinha. Que isso? Eu nem vi ali. Olha, o CS foi com um só ali. Se eu não tô enganado, vou tirar o áudio aqui. Bora aqui, bora. Vamos ver aqui, tropa. Olha a BLB por aqui. A ST. A CIA. CS Arcanjo vem solo. Se eu não me engano, aqui é a BLB. É a BLB HDM, tropa. Que mudou ali. A ST completa. Duas ST completa. A ST sabe demais, tropa. É, palmas para a ST que sempre vem completa, sempre vem com squad top completinho para o X-treino. Aí, tropa, ó. 20 pessoas no avião. Que é isso, tropa? Tem que ter mais gente aí, tropinha. 20 pessoas é muito pouca gente, tropa. É, sacanagem, sacanagem. Mas vocês vão ver Série A agora, tropa. Série A é insana demais. Série A é sala completa e o pessoal querendo amassar, amassar, amassar. Bora aqui, bora. Por aqui. Olha, olha, olha que show aqui, ó, tropinha. Eita. Ragnar aqui tá como? Ragnar tá gemadaço. Olha, olha esse. Aqui, tropinha. Tropa, não vai ter muita treta aqui. Eu já vou dizer pra vocês, vai demorar muito pra ter treta. Por quê? Porque, tipo, tem muito pouca gente na sala, tropa. Vamos estar aqui olhando aqui, tropinha. Essa aqui é. É o pessoal do HDM que desmanchou lá e fizeram outra guilda aqui, tropinha. Olha, tá vendo aqui a CIA que tá em primeiro lugar, tropa. Rumo à série B na próxima semana, próxima edição. É rumo à série B. Bora que bora, tropa, já vai deixando aquele like e se inscrevendo no canal. Precisamos bater uma meta aí. 150 inscritos, tropinha. 150 inscritos, só isso que eu lhe peço. 150 inscritos. Temos 142 aí, tropinha. 142. 18, 18. Só 18, tropinha. Eita, que tá. Eu não sei se pra você está travando a live, mas pra mim tá travando a live, tropinha. Pra mim tá travando. Poço. Fala aí, Fox 444. Fox é pra participar, mano. E tá na lista lá, é um X. É organizado e tudo mais ali. Tem que participar, participar. Tu tem que falar comigo aí, deixa o teu número aí que a gente entra em contato e arranja uma vaga pra ti aí na série C pra tá ingressando aí, tropa. Travou a live pra vocês também, tropa? Ou foi só pra mim? Gabriel, hoje é a final da Série A também. Hoje é a final da Série A também. Final de todas as séries. Hoje é a final da Série A. Amanhã, a final da Série B, tropinha. Vamos ver quem é que sobra a Série A. O BLB, sabe demais. Salve, Marlon. Já deixa aquele likezão já. Grande Marlon.
Bora aqui. Tem pouca treta, tropa. Falas aqui meio que só tem treta só na final lá, porque. Parece que aqui vem a BLB que vai enfrentar quem tá por aqui. Quem tá por aqui. Quem tá ali no cemitério é a CIA, mas tá meio longe, tropa. Por aqui. Toda ST bem tranquila, tropinha. Eita, aí aqui tem treta já. Chegamos aqui em meio a uma treta, tropinha. É aqui. É o Pitbull que tá por aqui. E o IPMT TUBS, HS, sei lá. E eles mandaram o pé dali, tropinha. Já pegaram aquele carro, já meteram aquela fuga insana. Por aqui a CIA já tentando avançar na fuga insana. Bora aqui, bora. E por aqui a tropinha da ST. Tropinha da CIA. Aqui a HDM que trocou de insígnia. Bora ver no que vai dar essa série C, tropinha. Acredito que não vai mudar muita coisa, não. É, vai subir aí. CS, CIA, ST, tropa. Acredito que será essa. Bora que bora, tropa, já deixa aquele like. Chama aí quem não tá inscrito. Pega a conta do cachorro, pega a conta do irmão, pega a conta da sogra, pega a conta de quem for aí, tropa. E se inscreve no canal, tropinha, só pra gente bater pela meta 150. Bora que bora. Só 150 inscritos. É pouca. Pouca, é uma meta mínima, tropinha. Canal focado em lives. Só tem live aí, tropa. Tem live pra quem quiser, a torto direito aí, ó, tropinha. Segunda-feira tem rede solo interno da BLB. Na quarta-feira tem 4x4 interno da BLB. Todos eles premiados, tropinha. Todos eles premiados dentro da guilda, com certeza, né, tropa? Pra quem é integrante da BLB. Opa, hoje a live tá estranha. Tá estranha a live. Tá ruim a net. A live tá meio estranha, tropinha. Tá ruim a net aí. Não sei se tá travando pra vocês, mas que pra mim tá. A tropa da CIA, eita, que aqui já mataram o charada. Quem foi aqui que caiu? Da CIA. Eu acho que foi eliminado, tropa. Bora que bora, tropinha. Já vai deixando aquele likezão, compartilhando a live. Aqui é série C, tropinha. Série C. Mandando ver a rapaziada da série C que quer subir pra série A. Quer. Parece que bebe, velho. Quer subir pra série B? Série C, tropa. Série C. Mandando ver a rapaziada da série C que quer subir pra série A. Quer.
parece que bebe, velho. Já subi pra série B. Vamos que vamos. Ah, tropa, tem muito pouca. Pouca treta? Nem teve treta até agora, realmente. É, tropa, porque. Sabe como é que é? 20 pessoas aqui, né? Só 20 players. O pessoal vai segurar até a última save, tropa. Até a última. Mas vamos ver no que vai dar, tropinha. É isso aí. Seguimos firmes. Não sei se vai seguir a Série B. Tá dando muita... Tá dando muita, muito trabalho pra pouca coisa, tropa. Olha aí, 20 pessoas só. É ruim, né? É muito trabalho com somatória de pontos, tropa. E aí pra chegar aí ter muito pouca gente... Não tem muita graça não. O pessoal vai ficar rodando o mapa aí sim. Já que isso aqui é um treino, que seja um treino difícil. Que seja um treino mais difícil que uma ranqueada, pelo menos. Que seja um treino mais difícil. Porque aí fica forte, né, tropa? Aí o pessoal consegue treinar para campeonato, que é a nossa intenção, né? É isso aí, tropinha. Tá, vamos deixando o likezão aqui. E cadê o emote? A tropa não quer fazer emote não. Nossa. Que dano. E já gelaram lá. Oi, tem pitbull por aqui. Eu tô me gravando. Já tirou 36. Gelaram lá. Vai meter 3 gelzinhos. A SKS tá cantando, olha a bala, moço. Quem tá lá? É a Cia que tá ali, tropinha. É a Cia. É a Cia Master. Olha o lança, moço. Olha o lança, platina. E aí o lança já comeu, tropinha. É a Cia Black que tá por ali. Oi, tá tomando muito dano de lá. Já desceram o morro ali pra pegar aquele cover, pegar na negativa. É a antiga HDM que tá ali, tá tentando... Ah, ali, tirar aquele daninho pra ali, tá chegando ali, a Cia que chegou, gelo, botou aquele gelo pra ruxar e aquele lancinha já vem ali em cima com aquele lance, tropinha, deu avançado. É a Cia que tá avançando ali pra cima, não sei de quem, tropa. Eita, todo mundo é alto, sem ele, calma. Olha o lança, moço! Já derrubaram pra ali, tomaram lá da Clocker também. Tem gente em tudo que é lado, tá tomando copo, tá tomando em cima, tá tomando tudo que é lado, já lançou aquela granadinha marota, não sabe pra onde vai. Aí já... Eita, já levou um ali. Nossa, tem muita treta aqui, tropinha. Ah, eita, já tá chegando ali. É o Pitbull? Não. É ele. Eita, tem muita treta. É insana aqui a trocação, tropinha. Quem é que tá nessa treta? É a ST? É esse T que tá na cloca. Vai chegando na treta. E ele tá aqui, ó, aquela a rapaziada da HDM que gosta da SKS. Tá os dois da SKS sendo minha rapaziada ali. Aquela pistolinha de cura por ali tá dando tudo. Apoio. Ai, tentou puxar o capa na MP40 ali. Não achou ninguém. Tá, deu uma recuada pegar o cover dentro da escola. E aqui só tem um DCC que recupera por ali, dois capas, derrubou. Já largou aquela granadinha, não vai conseguir salvar. Tem outra capa, 143 de dano, mas foi levado ali por... Nem sei quem foi, é o Milanês TL, dropa aí. A Cia que tá por aqui, ficou só com dois. Aí aqui já levaram mais um. Eita, a tropa tentaram rushar neles ali e não foi feliz. Ai, já levantaram um gelzinho na cara, tá tentando levantar, chegaram por ali, chegou muita gente. Quem levou? Foi a ST, tropinha, que sobrou só dois da ST. Cia que tá por aqui, tomando muito dano, chegou mais gente por lá, é a ST que tá lá em cima. É a ST que tá tirando
0000ST tá aí, que tá por aqui, tropa. Tirando muito dano. Hoje a narração tá insana, tropa. Hoje tá em dia, hoje a gente tá afiado, tropinha. Bora que bora, muita boa voz, mas hoje tá insano porque hoje é final, tropa. Hoje é final. Ver quem vai levar. Bora aqui ver aqui, tropinha. Não tá aparecendo os comentários pra mim. Agora apareceu aqui, ó. Se a massa era massa. A live está com umas travadas, tá. Não sei se é o jogo ou é a live. É a live, tropa. É porque minha internet. Aí, por aqui tá massa. Muito dano. Ai, tá. Nossa, o que foi isso? Quem é que tá por ali? Nossa! Opa, parece que a live tá parada. Tá rodando, tropa. Tá rodando ali, tá. Tropa, pra mim parece que a live caiu, mas a live caiu e voltou. Eu não sei o que eu faço, tropa. Que isso? E a BLB que tá por aqui, será que vai ter buiada? É, fia, ou será que vai ter buiada da BLB? Ou será que vai ter buiada da BLB que já tá por aqui, em cima do gel? Já quebraram aquele gelo por aí, tá quebrando, levaram o gelo e aí tá aí. Tem mais gelo, tropa? Tem mais gelo. Tem, com certeza. A tropinha tá bem munida de gelo por ali. ST, Atena por aqui, o Luke. Ei, tem muita treta. É a pista machucando o gel. Eles estão no cover do drop. Entrou 26 por ali, 28, 29, 29, 29. Deitou ali, deitou mais um. Eita, já levou um. Levou dois. Aí eles levaram toda a tropa da ST que estava pressionada na safe. Sobrou ainda a ST, a Tênis e o Luke aqui por aqui. Eita, tomou aquela bala marota e a W tá cantando, tropinha. Nossa. Aqui tá no chão. Tá no chão. Foi toda a BLB pro chão. E aí a Cia, tropa. Tem Cia e a Tênis. É só um da ST que tá no final. Quem vai ganhar? Quem vai levar a primeira sala da final? Nossa, que lança foi esse, tropa? E a bulha da Cia! Salve, Pedroca! Gocia, bulha da Cia, tropinha! Eita, amassando, confirmando de uma vez por todas que vai chegar com tudo na série. Aí, tropa, já começamos a segunda sala e em seguida logo temos a série A, tropinha. Cavalaria da Dudu, salve, já vai deixando, tropa, se inscreve, quem não se inscreveu já se inscreve no canal, vamos bater os 150 inscritos, tropinha. Tá bonito de ver. Que foi isso, tropa? Essa final ali foi legal, tropa. Que isso, hein? Foi bonito de ver. Mesmo com pouca gente, o pessoal que se enfrenta é disputadíssimo, tropa. Foi legal. Gocia, dá-lhe Cia, tropa. Vai chegar com tudo na Série B, tropinha. Já tá encaminhado, né? Esse bunhazinho aí é a porta de entrada pra Série C. Agora, tropa, é a Cia manter pra conseguir pegar, ficar na primeira colocação, tropa. Fica na primeira colocação lá e
cruza para a Série B com toda facilidade, tropa. São 19h26. Dezenove, trinta, gol. Bora aqui, bora, tropa. Eu não sei se eu cheguei a colocar que não pode usar barreira na Série C. Se tiver lá na lista lá, vai ser penalizado com 10 pontos. Mas, tropa, é final. É final, não adianta. Não vai mudar muita coisa, tropinha. Purgatório, agora, aqui entrou agora o resto da tropa da BLB, da KDM. Dezenove e trinta. É para go, Johnny, go. Vamos ver, Johnny be good. É isso aí, tropa. Buiá insano da CIA. Ei, tropa, cadê aqueles 150 inscritos? Hoje vamos atingir uma metinha de 150 inscritos no canal da Blood Brothers Guilda, tropa. Vamos que vamos. Hoje tá insano. Tá top demais, tropinha. Isso aí, tropa. Isso aí, obrigado a todos do coração que tá na live, que tá ajudando a isso aqui acontecer, tropa. Isso aqui tá acontecendo graças a vocês, tropinha. Show de bola. Um minuto para começar a última sala da Série C dessa segunda edição. É, tropa. Indecisamente não sabemos se abrimos Série C ou se não abrimos. É um caso a ser tratado. Porque muito pouca gente. Uau, como vocês podem ver, slots vazios. É slot 2, slot 5, slot 6, slot 7, slot 10, slot 11. No começo isso aqui estava cheio, tropa. É. Mas a gente não pode, não tem como a gente pegar a pessoa pelo braço e trazer ela para jogar. Não tem, não. Se pudesse eu ia pegar pelo pescoço. Isso assim. Eita. É isso aí, tropinha. Ah, o pessoal não quer participar, não. Não tem o que fazer. A gente tá aí pra fazer o melhor. Mas as guildas que participam são top demais. ST aí tá de parabéns. Cia tá de parabéns. Porque tem participado e dado aquela moral pro X-Treino. Logo, logo vai ter. Vai ter aquele Insta maroto do X-Treino, tropa. Aquele Insta do X-Treino. Vamos fazer. E vamos. O DAG, o pessoal da DAG aí tem um parceiro nosso que vai estar trazendo fazendo a edição. Vai fazer a edição para nós. Começou?
Ah, era o gol. BLB, Boss, o Groot, o Ragnar aqui, da Cia Charada, Cia Black, Cia Master, o Cia Mil, com outra tag, é o LDL Milanês, Arcanjo, CS Albanes, CS Ticolé. O HDM aqui, HDM Juba, Joãozinho, Pitbull, ST Alan, ST Cebolinha, ST Santi, ST Tai, ST Luke, ST Atena, ST Rick e o ST Papa Kill. Oi, já tem gente morrendo aqui, tropa. Eita. Aí já tomou bala de direita. Olha a bala, moça. Já de instante já tava dando por ali. Vai dando dano por ali. Ah, chegou amassando, tropa. Aí. Nossa, Cebolinha. Peso aqui, caiu todo. Nativo, Albano, Ticolé e o Arcanjo aqui, CS em peso. Salve, meu parceiro! Dá-lhe Cia! Cia com a vaga garantidaça pra Série B. Eita! Aqui sobrou só um da outra line da ST. Eita, Cia já tá daquele jeito, com a mão na taça. Hoje é a grande final, grande final. Daquele jeito. Quero ver os 150 inscritos. Vamos. Todo mundo para se inscrever. Vamos. Bora que bora. Deixa eu entrar aqui, tropa. E aí, pão? Então, aqui na são quatro. Isso. Quatro salinhas. Tá jogando. Bora, topa. Vou ter que fechar o áudio aqui, que tá dando retorno. Mas eu tô ouvindo.
Eu fechei o áudio, mas eu tô ouvindo. Tropinha, 142 inscritos. Quero ver aqueles. Vitor, que é o Ruxadão. É Line Apocalipse, Trópico. Go Line Apocalipse. Tem Série A, tropinha. Ei, cagou agora, tropa. Eu apertei no WhatsApp. Espero que não tenha saído da sala, senão vai dar zica. Meu Deus. Acontece. Mas vamos voltando dos reclames do. Ah, é muita, muita mensagem no WhatsApp, troca. Aí, tá reconectando. Reconecta, por favor. Reconecta, reconecta, reconecta. Aí, reconectou. Ai. Vamos lá, tropinha. Vamos lá, eu quero ver, quero ver, quero ver. Reconecta, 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 reconecta na sala, na sala, na sala, na sala. Eita, tropinha. Estamos no reclame. Aí. É da Cia mesmo. Una fe. O creo que tiene descuento, pero tiene termina sin Sorte da mulher. Bora que bora, é o BLB que tá por aqui. A CIA, tropa. CIA, ACS, HDM, tropa. Aí, aqui a ST só sobrou Cebolinha. ST, a outra line aqui tá completaça. Esse final de sala. O último foi top demais. Demais. Aí, já chegou deixando aquele like. Obrigado, obrigado, obrigado. Bora que bora, tropa. Já chega se inscrevendo, escreve teu cachorro aí. Escreve. Escreve todo mundo, escreve papagaio, escreve esquilo. Aí, escreve aí. Pra nós tá pegando 150 inscritos. É a meta, é a meta. Vamos lá, tropa. Vamos pegar 150 inscritos aí. Pra gente poder fazer uma coisa legal pros inscritos também, né, tropa? Bora que bora. Ah, aqui já tem treta. Ih, tá, já deu um treinão por ali. 18, tentou subir o capa. Já gelaram lá do outro lado. Quem é que tá lá? Ah, aqui é a CS. É a CS que tá dentro do túnel ali. Eita, tem um cara aqui dentro. Jura? Tem um cara aqui dentro, tropa. Eita! Ah! Meteu fuga! Que é isso? Nossa! Olha o cara ali! O cara deu uma. Aí já foi! A CIA tá lá do outro lado, tentando dar uma miada. Já desceu. Vai ter treta insana aqui. A CIA já sabe que tá na série B.
Última sala da série C, Henrique Santos. Última sala. Bora que bora. Aqui vai ter treta insana. Já gelou por ali. Tá chegando, é muita bala. Tenta puxar o capa com aquela Thompson por ali. Eita. Tava embaixo. A CS tá chegando. Chegando. Já derrubou um por ali. Tá dando muito dano. Gelou lá. Aí chegou o lança. Aí chegou um de lança, tropa. O lança salvou. Já granadinha insana. Marota. Tá chegando. Vai pra cima. Outro lança. Tirou dois. Dano dois. Vai derrubar. Nossa! Que bala foi essa? É o El Gato? Meu Deus, jogou demais, jogou demais. É assim por aqui, de novo, amassando. E já foi toda lá. Eles conseguiram levar o Master ainda ali, tropa. Nossa, aquela bala de lança foi insana. Que treta, tropa, que treta. E aí vai ficar com o loot daqueles, hein? Já vai puxando o drop. CS também tá chegando pra série B. Essa treta vai seguir na próxima edição. Não acabou por aqui, não. ST tá chegando aqui também, tá? BLB também. Muito bem colocada. Safe da safe. Bora aqui, bora, tropa. Como é que tá a live, tropinho? Como é que tá o áudio? Ajudem aí. Me ajudem. Me digas como é que tá o áudio. Vamos interagir. O que vocês acharam dessa calça angelical grátis por 3 dias, tropa? É só pra dar o gostinho, né? Eita. Então vamos deixar aquele likezão ali. Ai, chamou. Ragnar por aqui. Gente, tá botando gelo aqui. Ai, meu Deus do céu. O cara é o mito do lança-tropa. Que foi isso, meu Deus do céu. O milanês já tá com 7 kills. Que isso, tropa. O milanês de novo com aquele lança desgraçado, tropa. Que balaço, que balaço. Meu Deus, tropa. Tirem o lança, tropa. Eita, pessoal. Tirem o lança da mão do milanês, tropa. Tirem. 7 kills. Eita. Aqui, ó. ST sobrou só um. Parece que tá bugadão aqui, tropa. Que foi? A Cia tá por ali. E o live de novo. Não. Caiu a live de novo. Nossa, tá horrível a internet aqui, tropa. Cia tá por aqui, eita, já tá chegando um carro ali. Aí é o gato, não, é milanês. Eita, milanês joga muito. Tropinha da Cia que tá por aqui.
Eita, já tem dano por ali. Eu, o Grosso, que tá tirando dano ali. Tá bem, LB. Não pode barrer. Fio, não pode barrer, meu filho. Ai, essa gente não entende as coisas. Eu acho que eles não leem as listas. Teve duas lines, eu acho que usaram barrer. Vão ser descontados 10 pontos das duas lines. Se tiver lá na lista lá que não vale barrer. Eita, tomou aquele dano por ali já. Tá comendo a crossbow. É crossbow? É crossbow. O menino já tá no chão. Charada que tá por ali. Olha, pegou o barril. Nossa, olha o homem barril, tropa. Eita. Sobrou só o milanês aqui de pé, tropa. O milanês é o mico. E já derrubou mais um. Joga demais esse menino. Tá se destacando hoje. Gelou. Movimentação top. Vai finalizar ali a safe. Vai finalizar pra ele mais um. Ele, o boss eliminado. Olha o lança, moço. Ei, agora ele vai a bala. Nossa, o menino é um mito. O milanês levou mais um buia pra CIA. O menino tá amassando a CIA. Vai chegar na Série A. Muito bem colocada, muito forte, jogou demais, 9 kills, rapaz, que isso, mito, mito. Essa o Instagram, a mitada vai para o Instagram, jogou demais, que isso. Voltamos, tropinha, já já voltamos.